E aí, povo top, tudo bom com vocês? Gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Como vocês viram, hoje o vídeo vai ser sobre gente curiosa, né? Vocês já viram? Mas realmente, gente curiosa é a gente tem um certo ranço, né? Isso é verdade. Ó, gente, tem vários tipos, né? Tem aquele que só anda na sua casa pra ver o que você tem. Só anda pra ver se sua casa é chique e principalmente se é limpa. Porque se sua casa for porca, o mundo e o fundo sabem que sua casa é porca. Porque assim, ó, é um dizendo pro outro. O segundo é aquele que não sai da frente de casa hora nenhuma, pra nada. Se você passar de manhã, tá. Se você passar meio-dia, tá. Se você passar de noite, não é possível. De tá também, né? Aí é demais. E tem aqueles que quando você passa, ele olha de cima a baixo. Aí depois você mete na língua. Olha o chinelo emendado de arame. Aquela roupa ali. Ai, eu vi no meio de feira. Eu vi na barraca de R$ 5. Sai espalhando tudo. Fica aí. Oh, mas tipo, design, né? Não são assim, nossa, os piores. Gente, mas o pior mesmo é o que fica na frente da casa coreana, né? Quer dizer, é pior. Porque isso daí, ó. Quando você passa, né, já lhe observa pra você, vai. Se for por um caminho não conhecido, né, que nunca passou antes, fala, olha, sai doido dentro de casa, olha. Vai namorar, que eu nunca vim andando por esses caminhos, a casa não é por aí. Gente curiosa. Entra alguma coisa na mente assim, ó, que vem assunto de que nunca visto antes. É assim. Ó, tem também os que não saem de sua casa. Praticamente faz parte, é um móvel em sua casa. Que é pra curiar a sua vida. Você se senta até no Big Brother. Porque se você vai, entra num quarto, entra. Se você vai na cozinha, vai. Mas você se senta no Big Brother. Fala, enfim. Mas toma um café, né? Sai. Eita, café ruim da peste. Eita, café amargo, parece não bota açúcar. Mas se você fala, tá bom, ai que delícia, esse daqui é daquele maratá, uma delícia. Mas ao contrário, meta a língua. Enfim, tem também aqueles que só fala da vida dos outros. Vem pra cá, curei as suas coisas. Vem, tipo, exemplo, vem aqui pedir água e dessa água inventa a vida dos outros, inventa que é pra você por um mês se embaraia contra a sua. Tem essa também. E aquela. Que quando chega você compra um móvel novo, sua casa, enche, espera o baú sair, quando sair, inventa qualquer pretexto. Pedir uma água, pedir um pouco de sal, uma canequinha de açúcar, inventa qualquer coisa pra vir ver o que é. Tem esse tipo também, né? E também tem aquele, o que não pode faltar, né, gente? Aquele que não pode ver passar nenhum carro, nenhuma moto, pra não ir olhar. Esse é o pior. Ó, já fica bituca, assim, assustado. Quando usou um carro ou uma moto, já sai doido por guiar. Eu não sou assim, né, gente? Vocês não. Já sai doido por guiar. Esse é o pior. Enfim, gente. Esse foi mais um vídeo do canal. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal. Já deixe seu like. Ative as notificações. E um beijo. E até o próximo vídeo.